de Reis, episódio 14, o início. Depois, Brad e o Boomer terem sofrido bullying há alguns anos, o povo de King Cole estava no castelo, esperando os reis. E o Mendo foi buscar os reis. E foi para a casa da tia dele, do Brad e do Boomer. E ela falou que eles estavam na escola. Na escola, Brad disse. nosso pai deu poderes para nós somos gêmeos. Eu posso adivinhar o que meu irmão está pensando. Boomer. Pensei no número. Pensei. Ah, eu sei. É o número 7. Ah, errou, é o número 133. O quê? Nós temos o número 7. Tinham gatas aqui, era para aumentar um pouco. Professor diz, professor. Vamos, garoto, a hora da queimada. Ô, Bumas. O quê? Lembra de ontem? O Victor, né? Doeu. Eu sei. Os dois fugiram. Na hora de ir embora, o Victor diz: Victor, Brad Boomer. Como vai? Victor, bem, eu passei aqui para só dar um oi. Agora para os meus dois amigos, antes de almoçar. Eu e ele estamos indo também. O Victor prendeu o Brad e o Boomer e abaixou as calças dele. E eles dizem: Ai, não. Victor, bye bye. Bom, está usando minhas cuecas? Sim, mas Brad, está usando minhas cuecas? É porque as minhas estavam sujas. O Brad e o Boomer veio mesmo. E o Brad diz: Corre! Ai, corre! mesmo. Brad, Boomer, Aladim? mesmo. Meus reis. E vão para suas casas. E colocam suas roupas na mala. E se despedem da sua tia. E vão para Kinko. Continua.